Olá, meu nome é Gisele Marques, eu faço planejamento financeiro e sou corretora de imóveis aqui na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. E no vídeo de hoje eu vou trazer para você os quatro principais custos que terás ao adquirir a sua linda propriedade e que não pode virar um pesadelo e ao longo do caminho você descobrir que tem que pagar essas taxas, não é mesmo? Então, olha, já se inscreve no canal, já curte, já comenta, já coloca a sua opinião aqui para a gente crescer cada vez mais e eu trazer vários vídeos legais para você e cada vez mais ter essa troca, essas informações que são muito importantes para enriquecer a nossa vida e a gente não cair nessas pegadinhas, não é mesmo? O primeiro custo que terás é o ITBI. O ITBI é uma sigla utilizada para indicar o Imposto de Transmissão de Bens Imóveis. É uma taxa cobrada quando alguém transfere a sua unidade imobiliária para o nome de outra pessoa. Então, há essa taxa que varia de cidade a cidade, girando em torno de 3%, e é paga à prefeitura. O segundo custo que você terá vai ser o registro do seu imóvel. Só é dono do imóvel quem registra o imóvel. Então, ele é feito através do cartório de registro de imóveis e ele é pago 1% do valor venal do imóvel. O terceiro custo que você terá será a escritura pública. Então, essa escritura pública é um instrumento que qualifica as partes e descreve ali a celebração do negócio acordado entre as partes e que tem aí um custo de 2 a 3%. O quarto custo que terás é a sua mudança, que você não pode desprezá-la. São essas quatro variações aí que terás ao adquirir o seu imóvel. Então, se você gostou deste conteúdo, curte aqui embaixo, compartilha, coloca aqui se você quer assistir algum outro vídeo, se tem alguma dúvida. Porque comigo você vai ter a garantia da melhor escolha do imóvel para você e para sua família. Vem comigo!